estamos tirando as TC5090 da garagem. Vocês viram aí no vlog anterior que a gente demo aí o primeiro dia colhendo milho, né, rapaziada? A gente foi lá para tirar a umidade e também regular a máquina, ver se ficou tudo em ordem. E rapaziada, graças a Deus ficou tudo em ordem. E agora, moleque, a gente vai dar um intervalinho na colheita. É, porque, né, galera, a gente foi lá só mesmo para tirar a umidade. Não era, tipo assim, não deu largada definitiva aí da colheita do milho. A gente só foi lá para regular a máquina, igual eu falei para vocês. E também, né, rapaziada, tirar a umidade do milho para saber quantos que tá dando de umidade. Então deu uma umidade um pouquinho alta, então acho que vai dar uns 3 dias de intervalo. Enquanto a gente vai esperar esse intervalo, rapaziada, a gente vai pegar e vai engraxar a S550. Só que a S550 a gente vai revisar, só que não é uma revisão igual a TC5090, porque as duas TC5090, rapaziada, a gente teve que revisar inteira, porque são as máquinas 2021. E a S, no caso, é uma máquina 2023, então ela tá bem zero, tá bem nova. Não precisa fazer uma revisão completa nela, a gente só vai engraxar mesmo os rolamentos e dar uma gabaritada na bicha. Então é isso, estamos tirando então a TC5090 da garagem, vamos tirar essa, vamos tirar a outra e vamos colocar a John Deere Zona para dentro aqui da garagem para a gente começar a revisar a John Deere. Porque é assim, o que, que vai acontecer? São 350 alqueires de milho, né, rapaziada? São duas TC5090, 13 linhas. Se der pra gente colher, se der conta de colher com as duas, a gente vai colher com as duas. Se não, rapaziada, vai pegar e vai colocar a John Deere Zona pra colher também. Então a gente vai deixar a John Deere pronta, vamos revisar ela também, deixar ela pronta, porque se caso apurar e precisar, vai colocar a bruta pra colher também. Então deixa o like no vídeo, se inscreve no canal se você não é inscrito. Vamos tirar as duas TC5090 da garagem, vamos colocar a John Deere Zona e depois vamos colocar as bichinhas de volta. Talvez hoje vai dar mal um teste em um outro lugar, mas se não testar nada, a gente vai continuar o vlogzão pesado revisando a John Deere S550 para a colheita do milho. Demorou, rapaziada? Então é isso, deixa o like, se inscreve e chama, marcha na boneca, bora! Aí, galera, tirando a outra nave. E, rapaziada, esse aqui é o clube das bruxas, aqui não tem boca não, as noventona, tem pressão na bomba, e tem que ser o bonezinho engomadinho. Ó, clean, Amado Batista no rádio e pau, filho. Freizinho destravado. Se caso querer dar uma pirueta, é freio que esterça o trem aí, positivo? E é isso, então bora, vamos arrancar as raízes, colocar a Nutella. É zoeira, né, rapaziada? A S550 é um puto do maquinão. E essa aqui é traçada, Gabine Luxo. Vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho ali. Eu vou manobrar ela, jogar a bichona aqui no nosso pit stop, aqui na nossa oficina. E bora, rapaziada, vamos que vamos. Vamos jogar essa aqui do lado da outra noventona ali, deixar a bicha quietinha. Acho que hoje não sei se vai experimentar tirar uma amostra, alguma coisa. E já eu mostro pra vocês uma do lado da outra aí, pareadinho, positivo. E depois nós vamos arrancar essa zona ali, vou mostrar pra vocês também por interno dela. E assim que nós acabar de estacionar a bicha ali, nós já vai começar a engraxar aí os bicos de engraxadeira normal e depois os bico agulhas dos rolamentos. E se precisar fazer alguma coisinha, encurtar a correia a corrente do elevador ou do elevador da retrida, a gente vai fazer também, positivo? E é isso, vamos de marcha. Rapaziada, as bichonas todas prontas, arrancamos pra fora e agora nós vamos lá pegar a John Deere Zona. E ó, aí é raiz, viu? Pegar a S550 agora, a John Deere Zona, jogar para dentro da oficina, porque nós vai começar a manutenção agora, vai ser nela. E bora, vamos fechar aquelas latas ali da partida, funcionar o trem e colocar no pit stop em marcha. E essa aqui é zero, hein, rapaziada, é uma S550 completa. Essa aqui é a gabine luxo, traçada, que é maquinária, hein, 2023. Acho que deve estar com as 60 horas, eu acho, malemar. Vamos ver lá dentro, em marcha. Aí, rapaziada, olha essa zona. E bora, né? Vamos entrar pra dentro da bicha, pra vocês verem aí como é que é a parada. Tá coisa linda a máquina, hein, rapaziada. Não sei se a geral tá ligada. Vamos ver aqui. Olha o gabinão, rapaziada.
Gabine luxo. Ah, moleque, luxo. Aí, rapaz do céu. Várias regulagens aqui, ó, no volantinho. Vamos ver se tá ligada a chave. Ah, não tá. Tem que ligar geral lá. E bora. Vamos dar partida, rapaziada. Vamos colocar lá no pit stop e bora. Aí, rapaziada. Eita, pera. Bora, vamos dar partida nessa zona. GS3ão. Eita porra. Aí tem pressão na bomba, viu, rapaziada? Cê tá doido. Cê tá doido. Calma aí, fô. Arma aí. Eu quero nem saber. Fazer uma manobra meio arriscada aqui, viu? Não. Deixa é muito distorçar, hein? Caralho, sem plataforma é duro pra distorçar, hein, galera? O outro, em vez de vir na frente. Ah, tá. Ele tá ali, ó. Opa, Esther, essa Jandirzona, hein? Ah, calma, fofo. Rapaz, que ar gelado da bexiga. É, normalmente é gelado, né? Mas não tanto. Bora, rapaziada, vamos começar a mexer na bruta. Vamos engraxar os rolamentos blindados e também os que tem bico. Passar ela pra milho e colocar os côncavos. Ah, tem um cortezinho ali pra passar ainda. Nossa, rapaz, isso é onde que mexe nesse ar aqui? Matar eu esse ar condicionado. Galera, tem um corte ali no telhado. Que é pra máquina passar, que ela é muito alta. A gente tem que acertar ela bonitinho. Rapaziada, igual eu falei pra vocês, deixamos a Jandirzona lá na oficina, deixamos ela encostadinha. E galera, a gente vai dar um pulinho lá embaixo pra tirar, pra regular a outra máquina, que é a máquina do outro rapaz que vai trabalhar. E também tirar mais um pouquinho de amostra. A minha máquina tá ficando ali, ó, TC5090, que já tá regulada, né? Que foi o primeiro dia de colheita que a gente foi com ela. A gente, vocês viram aí que a gente retirou as duas TC5090 da oficina porque já tava pronta. Até então a minha eu já até regulei ela, a gente já foi lá, já colhemos um pouquinho. E agora a gente vai pegar e vamos soltar a outra máquina para ver se tá tudo em ordem, certinho. Vamos regular ela também e soltar ela no serviço. É, vamos colher mais um pouquinho também para tirar de amostra, para ver como que tá a umidade. Agora a gente vai pegar num outro lugar. E o menino já foi, eu tô indo com a bazuca, o Keizão 225 Puma. Com a bazuca, porque a gente vai colher duas maquinadas só e já vamos vir embora. E depois vai descarregar na caçamba para levar, para tirar a umidade, para ver como se tá dando. E já vamos aproveitar também para ver se a máquina tá tudo nos trinques, tudo no lugar, tudo certinho. E é isso, então mais vamos que vamos. Ele já tá praticamente chegando lá. Vamos acelerar o queizão.
E daqui a pouco nós chegamos lá também. É no mesmo lugar que a gente tava no primeiro vlog, que é primeiro dia colhendo milho. É, quem tá acompanhando o canal, tá inscrito no canal, viu aí? Quem tá chegando agora, vai aí nos vídeos anteriores que vocês vão ver o primeiro dia colhendo o milho KTC5090, que foi o dia a gente regulando, soltando ela, ver se tá tudo certinho. E agora a gente vai fazer isso com a outra TC5090, igual eu falei pra vocês. Beleza? A gente interrompeu que a gente já ia revisar a Jandirzona. A gente ia engraxar, deixar tudo no jeito, porque a Jandir, ela tá ficando, vamos dizer assim, vamos deixar ela pronta, mas a gente não começou a mexer nela ainda, só chama as latas ali, põe ela na oficina. A gente vai engraxar os rolamentos que tem que engraxar, de bicos, de agulha também, alguma coisinha que precisar fazer, alguma manutenção. Vamos montar os côncavos certos para colher o milho, deixar ela passada para milho, toda reguladinha. Que se caso apurar o milho, apurar a colheita, a gente vai colocar ela para colher também. Então vamos deixar ela no jeito, no talento. Ela já tá até lá na oficina, igual vocês viram aí agora há pouco. E a gente está interrompendo aí, então, a começar a manutenção na Jandir, que esse vídeo é a gente colocando a Jandir para revisar, começando a revisar a Jandir, para a gente ir lá e tirar a amostra e soltar a TC5090. Então fica ligado que no próximo vídeo a gente vai dar continuação a revisar a Jandirzona. Eu vou mostrar bastante coisa nela, os lugares que muda ela, que passa ela para milho. Vou ensinar vocês como passa ela para milho e também vou mostrar o côncavo que usa, várias paradas. Então fica ligadão, se inscreve e bora, rapaziada. Bora que ele já tá lá embaixo e nós temos um caminho, uma caminhadinha boa até chegar lá com o queizão. Esse queijo aqui foi o que eu fiz o plantio do soja. Quem acompanha o canal aí sabe que antigamente, antes do serviço anterior, a gente vinha aqui para fazer umas diárias e tudo. A gente tava fazendo o plantio com esse trator aqui, com esse Case Puma 225. E agora a gente voltou, estamos definitivo. E tô pegando ele só para ir lá dar uma bascadinha para a máquina não vir cheia, beleza? E é isso, vamos que vamos, marcha na boneca. Chama, bora, bebê. Aí, rapaziada, estamos chegando no local. Olha o paredão de mim. Aê, você tá doido? É muito mizinho demais, moço. E vamos de marcha, hein? O Ninja desceu fazendo a beirada aqui, ó, tirando duas ruínas pra não macetar. E a gente vai tirar uma análise ali embaixo pra nós regular a máquina também, deixar a bicha só o olho. E bora acompanhar o menino aí, né? Na marcha, essa daí é outra TC5090, que eu trabalho, ficou lá no barracão que a gente já regulou. Então a gente vai regular essa aqui agora, tirar mais um pouquinho de análise aí pra umidade, né, para tirar a umidade, e a gente vai pegar e vamos começar a mexer na Jandirzona. Então acompanha os próximos vlogs, que agora, rapaziada, tá chegando temporada de colheita do milho. Vai ter muito vídeo para vocês, muito conteúdo todos os dias. O pau vai torar, rapaziada, e chama, tamo rumo a 5 mil inscritos e vamos que vamos de marcha. Ó a noventona. Aê, as noventonas tá ficando bruto, hein, rapaziada. Você tá doido, motorista. Olha a brabinha aí, ó. Chama, vamos que vamos, hein? Marcha. E aí, rapaziada, a gente tirou a TC5090 da oficina. A gente já regulamos uma, estamos aqui para regular outra. Vocês viram que a gente colocou a Jandirzona lá pra gente começar a mexer na Jandir. Só que a gente deu um intervalo e a gente veio aqui regular a segunda TC5090 que a gente tinha revisado, que é a máquina que o outro menino vai trabalhar, que no caso é essa aí. Então acompanha no próximo vlog, que vai ser a gente regulando a segunda TC5090 para colher milho. Fica ligadão, vou finalizar esse para não ficar tão comprido o vlog. Vamos começar outro vlog e é nóis. Então hoje é esse vídeo por aqui. Eu pedi para você, se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like se está gostando do tipo de vídeo que eu tô trazendo aqui. E é nóis, falou, tamo junto.